fico muito feliz quando me filiam a Carolina, porque Carolina cria uma tradição na literatura brasileira. Ela rompe com esse imaginário de que a escrita é de pertença de homens brancos. Ela audaciosamente, é como se ela gritasse, essa escrita é minha. Conceição Evaristo, mineira, professora aposentada e escritora. Maria Nova olhou-se no pedaço de espelho. Sentiu-se bonita e triste como a mãe. Fez um carinho no próprio rosto. Não, ela jamais deixaria a vida passar daquela forma tão disforme. Era preciso viver, viver do viver. A vida não podia se gastar em miséria e na miséria. Pensou, buscou lá dentro de si o que poderia fazer? Seu coração arfava mais e mais, comprimido lá dentro do peito. O pensamento veio rápido e claro como um raio. Um dia, ela iria tudo escrever. A adolescência de Maria Nova, eu poderia dizer que foi a adolescência de Conceição Evaristo. Foi um momento que eu tenho dito que nós, na minha família, a gente não experimentava um estado de pobreza. A gente experimentava um estado de miserabilidade muito grande. Apesar da minha mãe, das minhas tias trabalharem muito, mas a gente experimentava uma pobreza que até hoje eu pergunto é por quê. Ganhava-se tão pouco que a gente praticamente não tinha dinheiro para nada. Era tudo muito, muito parco mesmo, né? A alimentação, o estilo de vida, a casa, roupa. A gente vivia muito de restos. Restos que ganhava, restos que se achava na rua. Minha mãe tinha 4 filhas, até um certo momento ela era sozinha, não tinha companheiro. Chegou um dado momento, minha mãe conhece o meu padrasto e com o meu padrasto ela tem mais 5 filhos. Vi só lágrimas e lágrimas, entretanto ela sorria feliz. Mas eram tantas lágrimas que eu me perguntei se minha mãe tinha olhos ou rios caudalosos sobre a face. E só então compreendi. Minha mãe trazia serenamente em si águas correntezas. Por isso, prantos e prantos a enfeitar o seu rosto. A cor dos olhos de minha mãe era cor de olhos d'água, águas de mamãe Oxum, rios calmos, mas profundos e enganosos para quem contempla a vida apenas pela superfície. Sim, águas de mamãe Oxum. A minha mãe era uma mulher, se a gente pensa numa educação letrada, ela não tinha. Mas era uma mulher que assentava conosco, com as 4 meninas, fazia bonecas de pano pra gente. O mais interessante ainda é que ela ia criando essas bonecas e criando histórias. Essa competência minha de ficcionalizar é uma competência que eu adquiro dentro de casa,
num gesto muito natural da minha mãe, de contar histórias e contava histórias. Então, essa experiência ou essa vivência da afetividade, isso, de certa forma, compensou profundamente essa carência material que eu vivi. Num dado momento da minha vida também, eu vou morar com a minha tia. Eu tinha 7 anos, mas eram casas muito próximas. A minha tia também, como pobre, mas tinha uma condição de vida um pouco melhor do que meu tio, casado com ela. Era pedreiro e eles não tinham filhos. O que foi também fundamental para eu ter oportunidade de estudar. Uma das minhas tias trabalhava com a diretora dessa biblioteca na época, Dona Etelvina Viana, e a minha tia trabalhando com ela como doméstica, Dona Etelvina traz a minha tia para trabalhar nessa biblioteca. Então, praticamente, eu passo a morar nessa biblioteca durante anos. Tem ali a Praça da Liberdade, então, muitas vezes, eu pegava livro aqui, sentava na Praça da Liberdade, lia, trazia de volta e pegava outro para levar para casa. Foi fundamental na minha vida. Talvez, se eu não tivesse tido também essa oportunidade de ganhar essa biblioteca, de tornar essa biblioteca minha, talvez eu não tivesse respondido com a escrita, né, da maneira que eu respondo. Para mim, isso aqui não é Mercado Cruzeiro. Para mim, isso aqui é minha casa, né? É uma parte importante da minha vida. Cada pessoa que pise aqui, pise com cuidado, porque pode estar pisando no meu umbigo. Meu umbigo está literalmente enterrado aqui. A minha mãe tinha uma prática, que é uma prática das culturas africanas, quando o umbigo da criança nasce, se enterra o umbigo da criança. Becos da Memória, que é um livro que eu escrevo a partir de minhas memórias, a partir de vivências que eu tive aqui, eu afirmo que nada que está escrito é mentira e nada que está escrito é verdade, porque são ficções da memória. Tio Tatão dizia que as pessoas morrem, mas não morrem, continuam nas outras. Um dia ele disse, quase como se estivesse dando uma ordem: menina, o mundo, a vida, tudo está aí. Nossa gente não tem conseguido quase nada. Todos aqueles que morreram sem se realizar, todos os negros escravizados de ontem, os supostamente livres de hoje, se libertam na vida de cada um de nós, que consegue viver, que consegue se realizar. A sua vida, menina, não pode ser só sua. Muitos vão se libertar, vão se realizar por meio de você. Toda vez que eu venho aqui, eu experimento uma sensação de angústia. É como se o meu corpo tivesse sido agredido. E é realmente, eu acho que foi essa sensação que todos os moradores tiveram, viveram no momento em que houve o processo de
Velização. Eu me lembro que quando desmanchou a minha casa, eu tinha tanta esperança de que algo bom pudesse acontecer, que realmente o meu quarto foi o último cômodo que foi derrubado. E medo da memória traz muito isso, né? Esse estado de banzo, né? Essa saudade, essa reminiscência de um lugar que se perde. Todos sabiam que a favela não era o paraíso, mas ninguém queria sair. Ali perto estava o trabalho, a sobrevivência de todos. O que faríamos em lugares tão distantes, para onde estávamos sendo obrigados a ir? Ob Gott weiß, dass es Favelas gibt und dass die Bewohner der Favela Hunger leiden. Wenn ich in der Stadt bin, glaube ich, in einem Salon zu sein, mit seinen Kristalllüstern und seinen Samtteppichen. Und wenn ich in der Favela bin, glaube ich, ein Gegenstand zu sein, der nicht mehr gebraucht wird, der in der Rumpelkammer stehen kann. Descubro Carolina nos anos 60 ainda, 65, 66, finais dos anos 60, em movimento de igreja, no momento que a Igreja Católica se coloca como uma igreja dos pobres, como uma igreja comprometida com os pobres. E esse livro de Carolina chega a um movimento de igreja que eu fazia parte, JOC, Juventude Operária Católica, e eu descubro o quarto de despejo de Carolina. Minha família ali, minha tia, minha mãe, meus irmãos, e nós lemos, então, o quarto de despejo de Carolina Maria de Jesus, experimentando aquele mesmo lugar do quarto. O que Carolina vivia aqui nas ruas de São Paulo era o que nós vivíamos na rua, nas ruas de Belo Horizonte. E Carolina traz para esse diário de despejo a vivência dela enquanto mulher pobre, enquanto mulher negra, enquanto mãe solteira, enquanto catadora de papel. E mais do que isso, a Carolina traz para o livro dela esse desejo, esse quase desespero mesmo, de se apropriar da escrita. A publicação, ela começa falando que era dia do teu aniversário, né? Sim. Quarto de despejo. Mas o que eu tô achando mais interessante é porque ela, né, ela escrevia em folhas de papel que ela achava no lixo, folhas de papel de pão, né? E aqui tá bem retratado, né? E como você falou, né, sua mãe também escrevia como ela, né? Quando eu li Carolina Maria de Jesus, Quarto de Despejo na minha infância, a gente era personagem. Cada vez que sua mãe falava que hoje vendi não sei quanto e vou comprar o pão, era aquilo que a minha mãe vivia em Belo Horizonte. Entende? Acabava de catar o papel, passava no depósito, vendia e levava aquele dinheiro para casa. Então, ler Carolina era ler a história de nossa vida. Então, eu tinha uma mãe que
a gente não tinha nada para comer. A gente nunca sabia quando ia almoçar, quando ia jantar, se ia comer, quando ia comer. Mas eu tinha uma mãe que cantava pra gente, que lia os livros pra gente. Ela chamava a gente para cantar junto. Ela tocava violão, ensinou todos os três filhos dela a tocar violão, né? Dançava com a gente. Então, supria. Então, eu tive uma mãe presente. A minha história é muito semelhante, né? A gente não sabia o que ia comer, que hora que ia comer. Essa experiência também da angústia da minha mãe, sem saber o que nos dá. Mas uma coisa a gente não viveu, foi a carência afetiva. Ela valorizava muito o estudo, né? Comida faltava, mas estudo, leitura. Na favela mesmo, eu cansei de vê-la que quando inundava o barraco, ela me amarrava no teto, né? E eu ficava num lençol amarrado. E ela pegava meus irmãos, punha nas costas e levava na escola para nadar, nadando. Ela nadava e ela levava todo mundo na escola, os dois. Então hoje eu fico pensando, a cabeça dela, né? Eu ali com 3 anos... Pendurada lá. Pendurada, a água passando e ela... Levando os outros dois para a escola. Então eu imagino hoje a situação, né? E eu dormi com a minha mãe até os 18 anos, na mesma cama. Eu tinha um medo de dormir sozinha, dormia com ela. E ela escrevia em cima de mim. Ela falava assim, quer dormir comigo? Então eu vou pôr a vela, não tinha luz. Isso. Eu vou pôr a vela em cima de você e você não se mexe, senão você vai sair daqui para dormir sozinha. Eu tinha medo. E aí era a noite inteira aquela caneta tinteiro, aquele barulhinho daquela caneta que até hoje fica na minha cabeça, né? Então isso é um problema assim que eu não consegui ler Quarto Despejo. Aí eu leio, já fico emocionada, já começo a lembrar dela. Então eu leio e fecho. Aí eu abro, leio de novo ali uma parte e fecho, né? É muito forte o Quarto Despejo para mim. Chegou um caminhão aqui na favela. O motorista e o seu ajudante jogam umas latas. É linguiça enlatada. Penso, é assim que fazem esses comerciantes insaciáveis. Ficam esperando os preços subir na ganância de ganhar mais. E quando apodrece, jogam fora para os corvos e os infelizes favelados. Belo Horizonte, terça-feira, 6 de fevereiro de 1968. As casas são amontoadas umas ao lado das outras. Casas não, cafuas. Amontoados de tábuas, latas e papelões. Becos sem saída, fétidos, sujos, imundices. Mas quem mora ali não é bicho. É gente que sonha, anseia, sofre. E ri, e que às vezes também é feliz. Em cada cafua daquela vivem 3, 4, 5 e até mais pessoas. Pais, mães, filhas, tias. Comunidades humanas que, à primeira vista, podem parecer monstros, mas talvez mais humanas que outras. Um artigo que eu escrevi e que foi publicado em 68, logo depois que eu li o Quarto de Despejo. Quem lê aquele parágrafo e lê Carolina Maria de Jesus percebe a influência do texto do Quarto de Despejo na minha escrita. Esse artigo foi escrito por uma jovem operária que vive na favela e que tem conseguido estudar mantendo-se pelo trabalho de doméstica. O que vemos nesse trabalho podemos observar que é fruto de uma convivência autêntica no meio pobre e de uma educação vital que o movimento Juventude Operária Católica tem proporcionado a essa jovem Maria Conceição Evaristo.
maioria do tempo que eu estudei foi à noite, para poder sempre conjugar trabalho com estudo. Então, por exemplo, quando eu fiz o curso normal, eu trabalhava na casa de um casal de manhã. Aí, de manhã, eu limpava a casa, preparava comida. De tarde, eu tinha um estágio. Então, eu saía para o estágio, voltava, arrumava o jantar e a cozinha que tinha ficado do almoço. E, de noite, eu ia para as aulas teóricas no Instituto de Educação. Trabalhei também muito em casa de professores, sempre para ganhar livros e para ganhar uma atenção melhor na escola. Depois, em 73, eu vou para o Rio de Janeiro, faço concurso para o magistério. Aí, sim, aí eu fico trabalhando só como professora. E aí a vida muda um pouco. Nessa minha fase de vida, a escrita pede uma pressa, porque eu quero escrever muita coisa. Eu quero deixar mesmo muita coisa. O tempo todo eu fico matutando, né? Um termo bem mineiro. Eu fico pensando, eu fico prestando atenção nas coisas, nos fatos, nas pessoas, na ambiência. Esse processo de escrita, de elaboração do texto, ele se dá sempre ligado ao cotidiano. É uma escrita que é muito misturada à vida mesmo. Eu, particularmente, eu acho que a escrita é isso. Menina, eu queria te compor em versos. Cantar os desconcertantes mistérios que brincam em ti, mas teus contornos me escapolem. Menina, meu poema primeiro, cuida de mim. Primeiro semestre de 81, eu me formaria no curso de português e literatura. E aí a minha filha nasce. A Iná, que foi uma filha programada, mas ela nasce com questões seríssimas de saúde, né? Como a síndrome genética. Então, eu tranquei a faculdade nesse período e continuei trabalhando e cuidando do tratamento de Iná. Então, eu levei 14 anos fazendo uma graduação. Quando ela ficou mais forte, então eu voltei e terminei a faculdade de letras. Em 90, eu vou para o mestrado. E vou para o mestrado num gesto mesmo de retomar a vida. O mestrado, para mim, foi um momento que eu precisava provar para mim que eu estava viva. Que foi em 89, meu marido infartou lá em Belo Horizonte, e eu me vi, de repente, com a Iná. Ele era uma pessoa muito presente na nossa vida. A Iná tinha 9 anos. Fazer o mestrado, para mim, foi esse momento. Eu sabia que eu não podia... eu tinha que fazer alguma coisa para continuar viva, porque minha filha precisava de mim. Aí, depois, veio o doutorado. O doutorado foi mais difícil do que o mestrado, por incrível que pareça. Eu não conseguia bem lidar com algumas questões que eu queria colocar como pesquisa. E aí eu me vi tão atordoada que eu tive uma isquemia. Aí pegou todo esse lado meu, aí eu falei, não dá. Aí parei com o doutorado, retomei mais tarde, mas entre parar e retomar, eu levei 9 anos fazer esse doutorado. Eu acho que quando eu terminei o doutorado, eu tinha 65 anos.
foi um momento também que eu crio Insubmissas Lágrimas de Mulheres. Ele tem uma procura pelo ato da escrevivência, uma preocupação muito grande com a vera semelhança, particularmente ao mundo das mulheres negras. Entre o acontecimento e a narração do fato, alguma coisa se perde e por isso se acrescenta. O real vivido fica comprometido. E quando se escreve o comprometimento, ou não o comprometimento, entre o vivido e o escrito aprofunda mais o fosso. Entretanto, afirmo que ao registrar essas histórias, continuo no premeditado ato de traçar uma escrevivência. Escrevivência é uma escrita profundamente marcada pela vida. A imagem histórica que me propõe, ou que me levou a falar o termo de escrevivência, é aquela imagem das mulheres africanas e suas descendentes escravizadas dentro da Casa Grande. Qual que era a função dessas mulheres? Cuidar essas mulheres, essas amas de leite, essas mães pretas, elas tinham por obrigação de cuidar da prole colonizadora. E havia um dado momento que essa mulher pegava essas crianças, levava para o quarto para contar histórias. E ao contar essas histórias, essas mulheres estavam ainda naquela função escravizada de tomar conta, de pôr para adormecer os da Casa Grande. Eu imagino, ou eu quero, que a potência da nossa escrita faça justamente o contrário. Não é mais uma autoria comandada pelo que querem que a gente diga, que a gente escreva, entende? É um gesto de liberdade, é um gesto de confrontação. Então, a escrevivência, né, essa autoria das mulheres negras, essa escrita da vida das mulheres negras, essa escrita das nossas experiências que vazam, né, no nosso texto criativo, que vazam na nossa literatura, não é para adormecer da Casa Grande, e sim para acordá-los. Não é só uma história individual, não é só uma ficção do eu. A escrevivência, ela é também pensada como uma ficção do nós, uma ficção do coletivo. Quando nós vamos criar uma personagem que trabalha na casa de branco, nós não precisamos de ensaiar nenhum laboratório, porque ou a gente tem essa experiência na sua vivência particular, ou você tem essa experiência histórica. Certo. Ou você sabe disso. Quer dizer, é uma herança histórica que as mulheres negras carregam por causa desse processo de escravização. E eu gosto muito quando você fala, quando nós criamos uma doméstica, uma personagem que é doméstica, é como se a gente, se essa autoria se colocasse dentro do quarto da doméstica e de lá de dentro ela olhasse, ela contemplasse, inclusive, a patroa lá fora. É só eu atentar para todas as histórias, todas as vozes que você fala isso, que nos habitam. Você fala isso. Então, todas as vozes que nos habitam, todas as histórias que nos habitam, é essa que explode nos nossos textos, né? Não importa, eu fiz agora um livro que uma das personagens principais é um branco, classe média altíssima. Aí, assim, só que o que explode nessa personagem branca é os olhares, aí usando os seus poemas da minha avó, da minha bisavó, os olhares da minha filha sobre isso, entendeu? O que a gente está dizendo é o lugar social da onde esse texto nasce. Não me interessa muito saber se uma outra escritora descreve poeticamente ou literariamente
essa cena melhor ou pior ou mais bonita. O que me interessa afirmar é de que lugar social essa escrita nasce. Olha, nós estamos em Maricá, na minha casa aqui em Maricá, que foi o lugar que eu escolhi para vir morar depois de um certo tempo. Quarenta e poucos anos de Rio de Janeiro, eu morei em mais de 20 residências. Então, vim para Maricá, eu vim para uma festa, dormi, e quando eu acordei de manhã nos fundos e vi a lagoa, eu falei, eu quero morar aqui. E aqui eu realizei também um grande desejo, que era ter um espaço que eu pudesse chamar de biblioteca. Então, foi a casa onde ter um espaço que eu pudesse trabalhar e ter meus livros, né? Num local assim bastante amplo. Então, Maricá é isso. Também é alguma coisa que me seduz muito, apesar de que eu não sei nadar, mas a água me seduz muito. Aqui, dependendo se o mar está muito forte, daqui eu escuto a movimentação, né, o barulho, né? E as águas de Calunga foram justamente as águas que trouxeram os africanos para o Brasil, né? Nós estamos falando desse mar que dispersa, né, o sujeito africano. Mas esse mar é um mar também que o tempo todo a gente rememora, que a gente olha, né? Quem sabe das águas desde o princípio? Se molha com o pranto da memória. Não me esqueço. O meu corpo ontem, anteriormente afogado, hoje boia em deriva. Sei das tormentas passadas, mesmo estando em outros tempos. Da braveza das águas já experimentei. Calunga que o diga. Quando eu falo dessa trajetória de pobreza, que eu digo que não é pobreza, foi uma trajetória de miserabilidade que a gente viveu, e quando hoje eu tenho outras histórias para contar, eu gosto de afirmar muito e vou aproveitar esse momento. Eu não quero que isso seja lido ou que isso seja interpretado com o discurso da meritocracia, que é um discurso muito perigoso e que é um discurso que está em voga. E esse discurso, ele é um discurso que tenta desconstruir as nossas reivindicações em termos das ações afirmativas, principalmente em termos do quesito cota, que é um discurso que diz, mas se você estudar, se você trabalhar e coisa e tal, você consegue, você chega lá. E eu sempre me pergunto que lá é esse. A minha trajetória de vida é uma trajetória perigosa, porque ela pode ser lida através disso. Nossa, nasceu numa favela, estudou e conseguiu as coisas. Então, a minha pergunta
é essa, para desconstruir esse discurso da meritocracia. Por que que alguns têm que trabalhar, têm que estudar, têm que ralar tanto para chegar nesse bendito lar e alguns já nascem nesse lar? Então, esse discurso da meritocracia é muito perigoso, porque dá essa impressão de que se trabalhar consegue. Mentira. Eu acho que talvez trabalhar consiga muito pouco em relação a outras formas, às vezes, que muitas pessoas ganham a vida, né? Ou edificam a vida e edificam as suas fortunas. Esse papel ou esse lugar que eu estou tendo agora é um lugar também que precisa dessa reflexão. Porque, senão, corre o risco de se eleger uma, dar visibilidade para uma e fica solucionado o problema, entende? Exemplifica que o racismo no Brasil não é tão cruel assim. Nem é cruel, porque tem-se também uma escritora negra, tem um juiz negro, né? Tem alguns negros em lugar de destaque, então a situação está resolvida. Isso pode ser bala para enganar a criança, mas para grupos negros que já estão bastante conscientes, a gente sabe desses riscos. Hoje está no MUCAB, Museu da História e da Cultura Afro-Brasileira. Isso me leva ainda para os finais dos anos 80, em que o movimento negro denunciava com muita veemência o discurso falso da democracia racial brasileira. Este imaginário que o Brasil seria o paraíso das raças, pela própria mestiçagem brasileira. Esse imaginário, ele nasce a partir da obra de Gilberto Freire. O grande erro intelectual de Gilberto Freire foi descrever essa mestiçagem brasileira como algo consensual. As africanas, elas eram literalmente objetos, né? Elas eram de pertença do colonizador. É nessa realidade, é nessa condição que nasce a mestiçagem brasileira. Chamamos agora o nosso irmão Abdias Nascimento. Dizem que aqui não tem racismo, porque aqui não se toca fogo e gasolina nos negros, ou pendura os dedos pela garganta nas árvores dos passeios públicos. É essa a noção de racismo que essa classe dominante quer nos impingir. Mas o racismo não é só isso. Essa é uma face até secundária do racismo. O racismo que realmente destrói a vitalidade de um povo. O racismo que realmente usurpa os direitos de um povo é este que atua no Brasil. É esse racismo mascarado, é esse racismo sutil, é esse racismo que não dá direito à vítima à sua própria autodefesa. Mas nós não estamos mais para ser enganados por falsos slogans de democracia racial. Um país de maioria negra como o nosso é escandaloso, é intolerável que o negro só seja participante nas mais humildes e mal pagas situações de trabalho neste país. É impossível admitir que um Brasil construído pelo braço, pelo sangue, pelo esforço do negro, não tenhamos ministros de Estado negros. E onde estão, por exemplo, os generais de quatro estrelas da raça negra? Onde estão os almirantes negros? Onde estão os juízes do Supremo Tribunal Federal da raça negra?
raça negra. Quantos médicos negros você conhece? Onde estão os negros? Onde moram os pobres nas grandes cidades? Por exemplo, no Rio de Janeiro, nas favelas no entorno, né? Ou distante, nos subúrbios, na periferia. Essa população pobre, ela é constituída por uma maioria negra. O que que impede, né? O que que faz que delimita as pessoas negras na base da pirâmide social? Há um racismo estrutural a partir das próprias instituições, a partir do próprio Estado brasileiro também, que impede as pessoas negras de subirem na escala social. Só que isso não é dito. Criam-se impedimentos que muitas vezes não são nem perceptíveis. Quando um Estado cuida de determinadas regiões, cuida em termos de segurança e descuida de outras, é porque esses habitantes daqui não, segundo o Estado brasileiro, não merece cuidado. Tem certos corpos dentro da nação que não fazem falta. Pelo contrário. Esses corpos podem morrer. Há uma política programada que, se também o Estado não pode declaradamente provocar um extermínio, ele deixa morrer. Então, deixa morrer o que acontece com isso. E deixa morrer não dando educação, não propiciando possibilidades desse sujeito ter uma casa digna, não deixa propiciando esse sujeito como é que fala? Ter uma assistência médica. E, mais ainda, não deixa esse sujeito criar em perspectiva. Criarem sonhos de vida. 13 de maio disse: está extinta a escravidão. É uma frase. O subtexto desse é: vocês estão livres para morrerem nas sarjetas desse país. Essa era a decisão. A historiografia oficial é dos vencedores, uhum, entre aspas, né? Ela é masculina e branca. Uhum. E os saberes das resistências, que envolve resistência negra, de mulheres, são saberes subjugados. A Boa Nova, a gente está desenterrando tudo isso. Né? Isso tudo está sendo desenterrado. Né? A Boa Nova é: nós estamos encontrando formas de vocalização, né, de instituição desses saberes e de preservação, né, preservação e transferência desses saberes. Né? Você tem uma geração de jovens negros sendo exterminados, mas nós temos uma geração de jovens que vai cobrar isso. Eu parti para um caminho sem volta. E eu vi que, além da palavra registrada pelos meus dedos aflitos, a minha boca está entupida. E toma posse da fala. Eu tenho muito a ser dito. Muito. Eu, mulher, sempre de ventre arenoso, fértil e pesado, vivifiquei, enfim, a mulher que habita em mim. Se a energia emancipada, se o poder trazer à superfície o incomodar, é recomendável que você busque se mover desse lugar, porque eu obedeço ao destino das águas. Correr mundo, fundir-se às outras e me alastrar. A rainha permanecerá nua, tá? Tem mais que tapar. Porém, cheia de adornos, brincos e brilhos, aceitou o seu reinado e foi guerrear para Conceição Evaristo.
Para mim, importante nessa autoria negra é essa possibilidade da gente se escrever ou se ficcionalizar de uma outra forma, né? Enquanto as mulheres negras entram na literatura muito como, principalmente, esse signo da mãe preta, que eu odeio esse signo da mãe preta, e o pior é que eu encontro uma porção de gente que fala: ai, como que você me lembra minha babá, não sei o quê, não sei o quê, crente que está fazendo... Um elogio. Um elogio. As grandes personagens da literatura brasileira, as que marcam a literatura brasileira, resumindo o mais possível, mas quando a gente pensa, Gabriela e Cravo Canela, não gerou prole. Rita Baiana não gerou prole. Bertoleza não gerou prole. Então eu fico perguntando, quando a literatura brasileira é incapaz de nos ficcionalizar como corpos fecundantes e não somente como corpos assexuados. E quando eu falo de fecundação, eu não estou falando só de uma fecundação física, né? Sim. Eu estou pensando das mães de candomblé, eu estou pensando das rainhas de congada, eu estou pensando nas tias da comunidade, né? Que essas tias são tias de todo mundo, sanguíneo ou não. Então, essa literatura que esteriliza essa personagem negra, não é essa literatura que a gente compõe, né? A gente compõe um outro texto literário, um outro discurso literário. É muito também fundamentado na memória. Porque, na verdade, nós não temos nem essa memória. Você não sabe exatamente de que região do continente africano sua família poderia ter vindo. Então, o lugar da gente de criação desses antepassados é ficcionalizando, a literatura. A cada amor vivido, Luamanda percebia que a lição encompridava, mas que ainda faltavam testes, arguições, sabatinas, e que ela sabia só um pouquinho, ou talvez nem soubesse nada ainda. Havia os filhos, 3 mulheres e 2 homens, todos eles já inaugurados no mistério maior da vida. A mais nova estava redonda da cabeça aos pés, guardando e aguardando a velha e nova espécie humana, desafiadora do tempo. Estava em vésperas de parir. Luamanda, avó, mãe, amiga, companheira, amante, alma menina no tempo. Quando eu li Olhos d'Água, quando eu fui ler Luamanda, eu parei assim. Nossa, eu sou a Luamanda. Eu pensei que eu fosse ela. E eu fiquei parada nesse conto durante um tempo. E aí, a partir disso, eu entendi que eu podia, sim, ser a autora e autoridade da palavra. Eu posso ser a personagem, eu posso me confundir na história dela com a minha, com a outra, com a sua, entre gerações. Então, eu acho que estar aqui é como se a minha ancestral me convocasse a não desistir, entende? Do poder da palavra que a gente tem no mundo enquanto mulher preta, entre gerações diferentes, né? Estar com pessoas mais jovens, principalmente mulheres negras, isso me dá uma certeza de que a vida e de que a escrita vale a pena. Eu saber que eu estou escrevendo, mas que essa escrita, ela não termina em mim, ela não inicia comigo, ela nem termina em mim, porque outras pessoas estão também se apropriando com a mesma veemência dessa palavra escrita e dando continuidade. Isso, para mim, certifica de que a vida vale a pena. Porque o meu tempo de 73 anos, ele é conservado através de vocês. É esse tempo, é o que eu tenho para oferecer para vocês a minha criação. É muito alentador saber que vocês perduram nesse tempo.
assim como eu estou perdurando a voz de outras mulheres mais velhas, né? Assim como eu perduro a voz da minha mãe, uma mulher que está aí aos 97 anos, uma mulher que também, a partir do momento que ela leu Carolina, minha mãe também escreveu um diário, né? Escreveu a partir da competência dela, né? A partir de uma competência que Carolina Maria de Jesus nos ensinou, porque eu acho que uma das, para mim, das escritoras, a mais corajosa foi Carolina Maria de Jesus. Ela se afirmava como escritora. Ela sabia que ela tinha esse direito. A minha trajetória, o meu tempo, não é um tempo que eu inauguro. É um tempo que eu dou continuidade. Não. A água não me escorre entre os dedos. Tenho as mãos em concha e no côncavo de minhas palmas meia gota me basta. Das lágrimas em meus olhos secos, basta meio tom do soluço para dizer o pranto inteiro. Sei ainda ver com um só olho enquanto o outro cisco cerceia. E da visão que me resta, vaso invisível e vejo as inesquecíveis sombras dos que já se foram. Na língua cortada, digo tudo, amasso o silêncio e no farfalhar do meio som solto o grito do grito do grito e encontro a fala anterior, aquela que, emudecida, conservou a voz e os sentidos nos labirintos da lembrança. Thank you.